Boa noite. Estava numa chamada com... Estava numa ligação. Estamos ao vivo. Estamos ao vivo, Anderson. Já estamos. Já estamos ao vivo. A galera já está aqui ensandecida no... Cadê o apresentador? Cadê a galera? Cadê todo mundo? Cadê o apresentador? Está todo mundo aqui já loucos, né? E hoje, boa noite, galera, Cristiano Linux Man na área, eu e o senhor Mateuzinho Moreira, estamos aqui na live de número? 103. Falou. 103. É... Falando sobre simulado, vamos fazer um simulado, né, mas falando sobre a certificação AWS Certify Advanced Network, que faz parte do hall das certificações de especialista, certo, senhor Anderson? O Anderson travou, o Anderson está meio robótico. Isso aí. Qual é o diferencial aqui, dessa certificação para o dia a dia de quem vai trabalhar num workload AWS, enfim, num ambiente nuvem? O que você pode me dizer assim, que tipo assim, pô, essa certificação é bacana porque dá uma visão A, B, C, enfim, coisas que você não vai ver se estudar sobre, se você não ver a certificação. É, bom, vamos lá, Cris. Então, primeira coisa, né, ela é uma certificação que trata ali de tudo que tem a ver com redes e conectividade, né, na AWS, né, no ecossistema ali, nos serviços da AWS. Então, ela vai te dar uma visão desses serviços, né, nesses aspectos ali de conectividade, tá? É, essa certificação, assim, a prova em si, ela fala muito de conectividade híbrida, né, então, de como você conectar um data center físico ou até uma filial, um escritório seu, a AWS, tá? Como você fazer essa... fornecer essa comunicação, né? E aí vai falar um pouco ali também de outros serviços que estão muito ligados à rede ali, né? Na AWS. Então vai ter ali o Direct Connect, fala um pouco de VPN, um pouco de load balancer, vai ter um pouco ali, vai abordar ali um pouco de serviço, o DNS, né, o Route 53, e como você usar esse serviço para criar soluções, né, para os clientes. Né, a ideia é mais ou menos essa, né, como que você usa o serviço da AWS para melhorar e para colocar em prática soluções de... que envolvam aí conectividade, tá? Ô Anderson, e mais um ponto. É, boa noite, pessoal. Beleza? E mais um ponto. Quem é o senhor? Claro, eu tenho essa certificação aí, acho que por isso que vocês me convidaram. Mas quem é o senhor? Eu sou o Goku. Isso, boa, boa. Isso. Tem um ponto importante que era o Matheus vai colocar o GIF. Né? Tem um ponto importante que é o arroz com feijão, né, pessoal? Que é a própria conectividade dentro da AWS, né? Que é a parte de VPC, subnet, a relação das AZs com as redes, a própria parte de, né, security group e tal, tudo mais, né? Então tem o arrozinho com feijão dentro da AWS mesmo, né, Anderson? E é óbvio esse foco do híbrido, né? É isso aí. E aí, só para completar o que o Flávio falou, tem tudo isso aí, tá? E por que eu citei mais a parte do Direct Connect, VPN? Porque essa parte do arroz com feijão dentro da AWS, você vai ver em certificações associate, né? E claro que na certificação Specialty Networking, Advanced Networking Specialty, você vai ver com um nível de profundidade maior, né? Mas você provavelmente já... Se você tem uma certificação associate lá atrás, que é o natural, né? Você já tem uma boa bagagem desses outros temas, né?
E aí na Advanced Networking Specialty você vai, como é que eu vou dizer, você vai só aprofundar neles e vai ver outras coisas mais específicas, né? É isso aí. Uhum. Meti uma parede aqui atrás, né? É, eu vi, você meteu um firewall aí. Ô, Flávio, eu tava aqui, assim, que aí, quando envolve Linux, eu acho que eu entendo um pouco, né? Aí eu te pergunto assim, você quer ser mais tiozão, né? Para chegar nessa prova, eu acho que precisa de um pouco de base daquele seu livrinho de capa azul, sabe? Aquele seu livrinho de capa azul que tava em cima da mesa. Eu queria que você comentasse esse ponto, né? Porque eu vi famoso rede de computador do Tenenbaum. Eu vi aqui algumas coisas aqui que não é assim tão trivial quando se fala em nuvem, né? Tipo BGP, OSPF, eu gostei do Jequiti aí. Essas coisas, eu queria que você explicasse essa parte para a galera, assim, de tipo, o básico de rede mesmo. Eu sempre falo para todo mundo, tá? Vai tirar a certificação Specialty, né? Muita gente faz o comparativo, que fez todas ou várias certificações da AWS, né? É muito comum você ver qual é a certificação mais difícil da AWS. Tem até um diagrama que eu vou compartilhar já com vocês, um gráfico que uma pessoa fez de nível de dificuldade, onde a Specialty estava como a Specialty Network Advanced estava como a mais difícil. É bem comum isso. Por quê? Porque o background de quem, em geral, está trabalhando com a AWS é de dev, né? Então, né, não é de infra. Então, agora, quando uma pessoa, alguém que é, como o caso do Anderson, né, que é um cara que tem um background de redes, trabalha diretamente com a AWS há um ano só, né, que é relativamente pouco tempo, mas trabalha há uns 20 anos, com 25 anos mais ou menos, com networking, Cris, é, sei lá, 40% da prova talvez, né, o Anderson? 30. Por aí. É isso que eu ia comentar. É isso que eu ia comentar. Então, por exemplo, eu já fiz a certificação Solutions Architect Associate, que você vê muito serviço ali, né? Porque para ser um arquiteto de soluções ali genérico, né? Assim, de AWS, você tem que conhecer um pouco de tudo, né? E ali você já aborda um pouco dos serviços dessa prova, né? Que cai nessa prova. E aí, junto aqui, eu trabalho aí com redes há 15 anos e assim, nesses 15, mais de 15 anos, né? E foi só isso que eu fiz na vida praticamente, né? Foi sempre muito focado em rede, especialista de redes mesmo. Então, quando a gente chega para fazer essa prova, 40% do conteúdo da prova está aí. Se você fez a Associate, você já pega mais uns 30% da prova, né? Não, não em número de questões, tá? Mas eu digo assim, de conteúdo. 15 anos, 15 anos com TCP e IP, você tá falando, né, bicho? É por aí. Então, então isso facilita, tá? Isso facilita. E, inclusive, o meu roadmap de certificações, ele tinha essa prova agora por causa disso, né? Eu falei, bom, a próxima que eu vou tirar de um nível mais avançado vai ser a Advanced Networking Specialty, porque tá dentro do meu background, né? Tá aderente ao que eu sempre fiz. Pessoal, olha aqui, O próprio fato de ser da rede já ajuda você a passar na prova, né? Exato, nem me fala, cada vez menos da rede, cada vez menos da rede hoje, cada vez menos é rede. Olha lá, estão vendo a imagem, consegue compartilhar? Vou colocar aqui. Vou postar aqui, esse aqui é um artigo de um amigo chamado David Ford, que ele tirou algumas certificações da AWS, né, quase todas, na verdade, né, e aí ele traz aqui, ó, o nível de dificuldade que ele teve para cada uma, né? Então, o tempo de estudo e o nível de dificuldade. Então, aí a ordem da certificação. Então, aqui você olha para Practitioner, Developer. Então, você vê claramente, né? A Associate é a mais difícil, né? A SysOps é a mais difícil para ele. Então, claramente, o background dele é dev, né? Agora, aí você olha qual que ele teve mais dificuldade de todos foi a Network Advanced. Mas por quê? Porque é muito provavelmente pelo background que ele tem, né? Eu mesmo, na Associate, na Network Specialty, cara, eu ganhei esses 30% das questões, eu ganhei de graça, entre aspas, pelo background que eu tinha, cara. Cálculo IP, protocolo de roteamento como BGP, OSPF, lógica de roteamento, né, como qual métrica, qual rota vai ser tomada frente a 3, 4 tipos de rota.
baseado na métrica, o tamanho da rota, esse tipo de coisa, né? Isso aí. Isso cai bastante, né? Ô Anderson, estão falando que o seu primeiro brinquedo quando era criança era um Switch Token Ring. Não, é. Naquela época o Switch Token Ring era muito caro. O Marcos Vinícius aqui falando, é até nostálgico para você estudar redes de novo. Mas as redes existem, gente. É o que eu falo. A camada de abstração, obviamente, ela é muito grande. É, mas assim, cara, tem lata lá atrás, né? A nuvem não é fator físico de chuva. Apesar do IP agora ser V6, apesar que o IPv6 ainda fala dele desde da década de 90, né? Mas o protocolo BGP, por exemplo, ainda é BGP4, né? A lógica de roteamento de IPv6 é muito parecida com a lógica de roteamento, quase todo igual de IPv6, então... O que por outro lado é muito bacana, né? Porque faz com que esses conceitos, uma vez aprendidos, possam ser utilizados durante muito tempo do que tecnologias mais modernas que têm atualizado muito rápido. Né? É, a gente reaproveita, né? Partiu prova! Vambora, vamos falar da. Vamos fazer um simuladinho aí. Gente, vou passar vergonha. O Anderson fez a prova quando, Anderson? Vou passar vergonha também. Segunda-feira. Então você quer que eu ponha aqui, Anderson? A sua prova. Você fez quando? Foi segunda-feira passada, né? Dia 14. Ah, sem ser essa outra, é verdade. Então tá fresco pra você, bicho. Se eu errar, não vai passar vergonha. Tá na tela, senhor Anderson. Bora, vamos lá. Pra galera... Anderson, Matheus, ajuda aí, né? Pra galera... que quer fazer o simulado junto com a gente. Opa. Além do... Eu vi um furico. Matheus, para a galera que quer fazer o simulado aqui, sem além de responder aqui no chat, o que pode fazer, Matheus? Tem um link ali no chat. A URL passando na sua porta. Sim. É só entrar na URL e você terá acesso a este simulado feito com carinho pela equipe da Rede do Brasil. Tal qual o carro do ovo passa na sua rua. Os caras... A URL subiu. Passando no seu chat. O nível do profissionalismo notoriamente está aumentando nas lives da rede. Parabéns. Então vamos lá. Passou de e-mails para envio de spam ainda por cima, hein? Não, tanto que mentira, porque se você for teste e no e-mail teste@teste123.com, ele vai passar. Boa, fica a dica. Hashtag. Fica a dica. Hashtag respeitamos a lei geral de proteção de dados, que já tem a sua primeira ação judicial contra uma galera de Minas Gerais que andou vendendo uns dados aí, né? Os caras já estavam na meia com o processo, só falando, vai entrar. Processou. Vamos lá, senhor Anderson. Você quer que eu faça o screw e você vai lendo? Na verdade, eu tenho aqui, tá? Então vai, tenho só as questões. Então manda. Vamos lá. Deixa eu só pegar o... a primeira pergunta aí, gente, ele está falando de conectividade híbrida, tá? Então ele fala assim, você configurou o Direct Connect entre a sua companhia, né, entre o on-premise, data center on-premise e a AWS, tá? Uma conta sua AWS. Depois de configurar, depois de ter completado a configuração e as rotas estarem sendo ali anunciadas, tá? Você não consegue conectar partindo ali de um EC2 seu, lá para os servidores on-premise, tá? Então, gente, conectou o on-premise com a AWS, tá? E os EC2, né, da AWS não conseguem falar com os servidores lá no on-premise. Então, o que você tem que verificar aqui, tá? Então, quais são as alternativas aqui que ele sugere? Então, são duas as ações aí que você tem que tomar. Então...
Então, o Internet Gateway precisa de uma rota para a internet. Você precisa habilitar a propagação de rotas no Customer Gateway. A route table, né, do VPC precisa ter uma rota de volta para o on-premises e habilitar a propagação de rotas para o Virtual Private Gateway. Tá? Então, são duas aí, gente. O que vocês sugerem aí, pessoal? Eu acho que a primeira eu já eliminaria. Isso aí. Já está indo bem. Enable load. Só lembrando a galera aí que está fazendo online junto com a gente, é só dar um F5 na tela que você vai ver que ela vai mudar para múltipla escolha, que nem eu fiz aqui. Vai. Very good. The table for VPC needs to have root back to on-premises environment. A resposta 2 está dizendo o que já está escrito no enunciado, me parece, né? Uhum. No enunciado está dizendo que você já está divulgando, uhum, e embaixo ele está mandando você habilitar o root propagation, que é exatamente habilitar a divulgação, né? Então eu acho que a resposta 2, a segunda resposta, me parece também está errada, hein? Então seria 3 e 4? Você precisa fazer uma... Só volta aí na pergunta onde fala do advertised, Jonas. Entendi. After the configuration is complete, the route... Ah, não, peraí. Os roteadores estão divulgando, né? Isso. Lembra que o Customer Gateway é a representação lá, né, do... Sim. Só do Customer Gate, do VGW, mas acho que o VGW não tem essa opção, né? The whole table in the VPC, you have a route back to on-premise environment. Se ele já está divulgando, você não precisa da rota de volta também. Peraí, vamos lá. Ele tá dizendo o seguinte, ó. Depois da configuração estar completa e as rotas estarem sendo anunciadas, consegue conectar o EC2 ao on-premise. Então, vamos lá. Você fez isso, tá? Você fez isso na conta AWS, tá? Então, assim, essas rotas que estão sendo anunciadas, tá? É lá na AWS. Ah, tá. Entendi. Então, precisa habilitar a propagação da rota no Customer Gateway, sim. Porque o Customer Gateway, pessoal, para quem não sabe, é o roteador. Não. Né? Você configurou o Direct Connect entre o data center local da sua empresa e a nova conta corporativa da AWS. Depois que a configuração foi concluída e as rotas anunciadas, você não pôde se conectar a partir de suas instâncias EC2 para os servidores locais. Então, você não consegue entrar da AWS. A dúvida é onde está propagando. Fato é, enable route propagation no Virtual Private Gateway, que é o VGW, né? Uhum. A primeira resposta já não é, então é uma entre as três de baixo, certo? Vamos por eliminar. Vamos lá. A letra A não é. A letra A não é. A letra B, então assim, por que que não é a B também, tá, gente? Porque... exatamente. Você habilita o route propagation, aqui a gente está falando daquele parâmetro que você habilita lá no Virtual Private Gateway. Então você vai lá e tica a caixinha lá, enable route propagation. Que é o mesmo item, olha, tá? Mas você não faz isso, você faz isso lá no Virtual Private Gateway, tá? Sim, não no Customer Gateway. Ok, porque na verdade no Customer Gateway você faz o quê? Você anuncia a rota via BGP, né? O Customer Gateway é o ambiente lá dentro do cliente, beleza? É o roteador. Então, aí o que você precisa fazer? Então, lá, letra C, né? Você precisa modificar a route table, né? E colocar uma rota de volta lá para o on-premise, beleza?
E lá no item na D, você precisa habilitar o root propagation lá no Virtual Private Gateway, beleza? Lá indicar como que fala? Ticar lá a opção caixinha lá. A opção dentro do VGW, entendi, tá certo. Essas respostas são certas? Você já tem a cola? Isso aí. Tá. Boa, boa, faz sentido. Eu deixaria pro final, né? Porque todo mundo tá fazendo junto. Vai, não, vai, dois. Mas vamos lá, a galera respondeu aí, ó. O Reginaldo Freitas colocou Dance. O Reginaldo acertou. O Ponte errou. Errou por uma, errou abestado por uma. A pergunta é confusa, tá, gente? Porque envolve ali a AWS mesmo, tá? Então vai. Se você não está estudando ali para a prova, se preparando já há algum tempo, você vai ver que esses conceitos não são tão claros ali, né? Sim. Você pode saber, não, propagar a rota, propagação de rota. É, a resposta dessa eu já sei. E tá fácil, hein, gente? Vamos lá. Você configurou. A gente já tá na 2, né? Já. Sim. Isso, tá. Tá aí na tela. Ah, tá, eu vou olhar pela sua tela então, que eu tava olhando no meu TXT aqui. Bom, você configurou um EC2, né? Uma instância EC2. Tá hospedando ali uma aplicação web, beleza? E aí você configurou as seguintes regras, né? Então, no Security Group, você permitiu o tráfego de qualquer lugar para porto 80. Porto 80. Beleza? E aí a saída ali tá negando tudo. E aqui, ó, na ACL aqui, ó, o que a gente fez aqui? A gente colocou também uma... Inbound na 80, para tudo. Isso, tá permitindo a 80 para todo lugar, e tem o deny ali para o tráfego de saída. De certa forma, as regras estão iguais, mas uma no Security Group e outra na Network ACL, né? Exatamente. Uhum. Então, por que que não está funcionando aí? Ó? Os usuários estão reclamando que eles não conseguem acessar o servidor web, né? Então, o que está causando isso aí? A gente tem algumas alternativas, né? Então, o que ele sugere aqui para resolver, né? Então, a primeira é você permitir, né, o tráfego de saída. Da network, as respostas são todas de saída, né? Então, liberar a saída na 80. Né? Isso aí. Liberar ephemeral port na 80. Quem sabe o que é ephemeral port? Levanta a mão. Quem sabe o que é ephemeral port? Levanta a mão. Ah, não vale colar, né? O cara pegou em inglês a resposta, nem traduziu. Ó. Ah, não. O Marcos disse, allow outbound traffic on NACL for ephemeral port. Então ele está dizendo para você liberar a volta Aqui basicamente você vai lá e vai colocar assim, ó, liberar o tráfego de todos os lugares das portas 1024 até a 65535, né? Exato. É portas efêmeras, pessoal, para quem não sabe, são as portas altas. Em geral elas não são usadas para aplicação, mas toda a conexão, quando ela vai numa porta, por exemplo, 80, o client vai como origem na porta alta. E quando volta, o servidor devolve como origem na porta alta, que foi a porta originária da conexão, né? Então as portas efêmeras são as portas altas, muito utilizada em firewalls não stateful, ou seja, em firewalls stateless, no passado, para justamente liberar as voltas, porque você liberava a porta 80 na entrada, mas a conexão, quando voltava, ela voltava com a porta 80 na alta, né? Com a porta 80 na origem e a porta de destino na alta. E aí você tinha que liberar a volta na porta alta, por quê? Porque toda a conectividade existe indo e vindo. Uhum. Só que isso foi resolvido a partir do momento que o projeto do NetFilter, por exemplo, liberou o uso da contract, do estado da conexão. Então ele guarda a conexão na entrada, e aí ele sabe que na volta está relacionada aquela conexão. Então você não precisa mais, em geral, em firewalls stateful, liberar portas efêmeras, porque isso resolve um problema, mas causa outro, porque você acaba abrindo todas as portas altas, o que é ruim. Né? E o fato de você estar usando protocolo porta 80, que obviamente vai ser uma navegação HTTP, né? HTTP. Portas efêmeras,
trafegam protocolos de curta duração. Então, é por isso que você pode usar portas efêmeras também. É, porque aí o que acontece, Cris? A conexão vai vir no 80 com a origem, sei lá, na 1024. E aí quando voltar... É dinâmico. Ela vai voltar na 1024. Por isso, e aí acho que vai um conceito, né, André? Você explicar aí o conceito da Network Asset do Security Group só rapidinho. Porque aí vem a ideia do Marcos. O Marcos, ele colocou liberar o tráfego na porta alta na volta do Network ACL, porque esse pode estar sendo um problema na volta. Então, acho que vale a pena, Anderson, só passar rapidinho a diferença de Network ACL para Security Group, né? É aí que a gente queria chegar, né? Então, assim, a resposta certa é a segunda aí, tá, gente? Que é liberar as portas efêmeras na Network ACL. Por quê? O Security Group, ele é stateful. Assim, ele até tem um deny ali, né, na saída. Mas toda conexão que saiu, o Security Group deixa voltar. Beleza? Então, e o contrário é verdadeiro também, né? Então, assim, se você liberou a entrada na porta 80, ele já entende que, assim, pô, o cara conectou aqui na porta 80, ele veio lá da porta 5000 e entrou aqui na 80. Então, eu sei que eu posso deixar ele devolver essa conexão, né, que entrou no 80, ele pode devolver para lá para o mesmo endereço na 5000, né? O Security Group é stateful. Então, se você permitiu a entrada, ele vai permitir a saída, e mesmo que tenha um deny ali no final, né? Ele só vai olhar, ele não vai... Exato. Lembrando que esse deny no outgoing não é configurado por padrão no Security Group, né? Exatamente. Por quem mexeu, né? Exatamente. Ah, não é um problema para esse caso, né? Não é um problema para esse caso. Se tiver liberando em algum momento, de alguma forma, liberou a entrada na 80, beleza, ele já sabe que ele tem que deixar voltar essa conexão lá na porta efêmera, beleza? Na Network ACL, não, isso não acontece lá na Network ACL. Então, assim, eu deixei entrar uma conexão aqui na porta 80, passar uma conexão para a porta 80 de um IP tal, vindo de algum lugar aí que eu não sei onde é, beleza. Na volta, ele não é stateful. Tá, ele não lembra da entrada. Ele só vai ver um pacote passando na porta 5000. Exatamente. Deixa passar e já era. E passou. Tava aqui mandando deixar. Tá? Aí, na volta, ele vai olhar ali aquele pacote de novo. Ele vai falar, peraí, esse cara aqui, sei lá, ele tá indo lá pra porta 5000 no IP XPTO. Não, isso aqui eu vou tô olhando aqui, não é pra deixar passar. Ele vai olhar assim, de qualquer lugar para a porta 80? Não, é de algum lugar para a porta 5000. Então ele não deixa passar. Aí ele barra. Então, ou você tira esse. Na verdade, você não pode tirar o deny, né, da Network ACL. Então você tem que configurar uma regra falando assim: ó, deixa passar todas as conexões para portas altas, né, para qualquer lugar. Beleza? Lembrando que, por padrão, a Network ACL vem com tudo liberada. Então, por isso que, em geral, a gente não enfrenta esse problema. Agora, a solução apresentada aí, não existe a opção de você liberar tudo no Network ACL. Só existe a opção de você liberar as portas efêmeras ou 80. Mas a 80 não é o nosso problema, porque já estava liberado, né? É isso aí. Então, fazer uma regra igual, não faz muito sentido, né? Você vai criar lá uma regra 1024, 5535... Aí tem que ser pro IP, né, que tá vindo, então isso aqui não é prática, tá? É só uma situação aí de ter um chute mesmo, tá? E aí o Marcos fez um comentário, tá? Ele comentou, ó, só pra constar, né, ô Marcos, eu não disse que, e nem sei se foi, tá? Eu não disse que o IP filter foi o primeiro, claro, com stateful, nem sei se foi, mas deve ter sido algum de mercado, mas ele disse que, na verdade, quem criou o primeiro firewall stateful foi o Jules Swed, que deve ser sueco, pelo jeito, né? Mas eu já vou consultar, que foi o que fez primeiro o Firestate e depois ele fundou a Checkpoint. Não à toa a interface da Checkpoint é tão feia, porque ela existe há muito tempo. O Flávio, o Gil Shield é israelita, se eu não me engano. É israelense, isso aí. Boa. Só podia ser israelense. Israelita, não sei se é israelense, eu acho correto. É israelense. Né? Nasceu na capital de Israel, pronto. É Jerusalém. Isso, a gente não sabe. Ele tem 52 anos, teve no MindDSEC do ano passado aqui, o cara é muito gente fina. Legal, sou de bola. Não conheço pessoalmente, mas agradeço muito que eu já usei muito a solução dele.
Não sei, não conheço a história toda dele. Eu sei que ele é lá do Israel. É, vamos para a próxima, então? Bora, já está na tela aqui, ó. You are planning on setting up. Vamos lá, você está desenhando uma solução, né, dentro do teu VPC ali, né? Você está desenhando uma solução do Direct Connect, né, dentro do seu VPC. Você precisa considerar os requisitos do como é que fala? Do roteador lá da ponta do cliente. Então, você vai, o Direct Connect é para conectar a tua teu ambiente AWS, tá, com o teu ambiente on-premise. Anderson, é de cima, você está na 4, é a 3. Ah, nossa, desculpa, gente. A gente já volta lá. Você tá planejando configurar um VPC, né, com um subnet lá, né? E você vai ter lá instâncias EC2, né, hospedadas ali nesse VPC. Essas instâncias precisam pegar o horário de um NTP server. Beleza? Então você vai ter o seu VPC, seus subnets, e você vai ter você vai precisar que as instâncias que você subir ali peguem a hora de um NTP, né? Como que você consegue isso? Então, qual que é a ideia ali? Você tem que... quais são as opções aqui? Então, você vai lá na subnet, abre as configurações da subnet e configura um NTP server lá. Essa é a 1, né? A outra é definir uma entrada, instance record, né? Uma entrada lá no Route 53 e colocar lá um servidor NTP lá com o nome ali, né? O nome de um servidor NTP. Criar lá no DHCP Options, você vai lá e coloca ali, você cria um DHCP Options, na verdade, né, novo, e coloca lá um NTP Server lá no campinho de NTP Server, beleza? E a última opção ali é você usar um Application Load Balancer, e aí você provê um NTP Server como parte da configuração do Application Load Balancer. Então, vamos lá, gente, essa aqui... É uma coisa engraçada, né? Que ninguém olha o DHCP Options na hora que está configurando o servidor NTP, né? Então eu imagino que o pessoal já tenha respondido ali, mas. Primeiro, na configuração da subnet, não existe opção de NTP, beleza? Isso é fato. Não pode ser essa. Depois, definir um recurso no Route 53 para prover uma entrada tipo NTP. NTP server name. Não parece fazer muito sentido, porque o Route 53 está conectado na VPC se você não criar uma subnet privada, por exemplo, uma zona privada. Se criar um load balancer, criar um application com NTP nem vai funcionar, porque NTP funciona em UDP e application load balancer só funciona em TCP porque é para HTTP e HTTPS. Então, por eliminação, vai a outra. Agora a resposta aí para explicar, né, Anderson, por que, que é essa resposta aí? Eu já fui direto falando do DHCP Options, eu esqueci de explicar porque aqui não são as outras, né, que é o mais legal. Mas assim, o DHCP Options, quando você está configurando o VPC, você tem uma seçãozinha lá, que na real a gente nunca olha, né, dificilmente a gente vai lá e mexe, né, que você pode criar as opções de DHCP que vão valer ali para o seu VPC, né. Igual um servidor sempre... DHCP convencional, né, igual um servidor DHCP. Exatamente. Porque a gente configura lá, a gente configura o VPC, a gente fala assim, ah, beleza, a rede do meu VPC aqui é 10.0.0.0/16. E a gente cria uma subnet ali, subnetando em tipo /24. Beleza, a gente sobe uma máquina lá, ela vem com o IP 10.0.0.1, e você fala, tá bom, e você nem para. 10.0.0.1 não vai dar, né? Não. 10.0.0.1 pode. 10.0.0.10 vai, 10.0.0.15. E você nem pensa assim, ah, mas esse IP aqui de onde vem? Por baixo dos panos, a AWS tem um DHCP funcionando ali, entendeu? A gente nunca configura essas coisas nele. Então, dá para a gente configurar lá no DHCP Options, tá? Algumas coisas ali, inclusive o DNS que vai entregar e tal, e o NTP é uma delas. Tá? O NIS, né? Para quem é da velha aí, o NIS, o... Antibios e options variadas, né? E options variadas. Options para, sei lá, para você via DHCP...
você passar um parâmetro para o servidor para ele buscar um arquivo no TFTP ou no FTP, seja lá o que for, né? Isso aí. Tem bastante coisa que dá para fazer ali que a gente nem sabe que... Na verdade, que a gente não dá atenção, né? Eu mesmo nunca tinha me atentado, e aí estudando para a prova eu falei, pô, mas por que, que a gente não faz isso, né, cara? O recurso está ali, né? Exatamente. Até porque, em geral, né, se você, num ambiente transparente, o NTP já vem configurado para usar algo externo lá, ele usa o NTP do sei lá, do NICBR, por exemplo. Essa daí eu aceitaria sem dedão, porque eu não vi /etc/NTP-conf, então só vi DHCP, falei, é no DHCP, pronto, tá fácil essa. Não precisa... Essa passa no... Nos 40% de conhecimento de redes. Exato, exatamente. Vamos para a próxima. Vamos lá, agora sim. Direct Connect. Essa aqui está dizendo o seguinte, gente. Você está desenhando ali uma solução, né, com Direct Connect, onde você vai conectar o teu ambiente na AWS ao teu ambiente on-premise, beleza? E aí o que vai acontecer? O Direct Connect, você lá no on-premise conecta em um roteador. Pessoal, para quem não estudou com vocês, dá para prova ainda, Customer Gateway é o roteador do cliente, do lado do on-premise, tá? Fixem Customer isso. Router, roteador do cliente. É Customer Gateway, né? Customer Gateway é o que a Amazon, é como a Amazon chama lá no painel. Toda vez que você olhar Customer Gateway, você está se referindo ao roteador do lado do cliente, que é o Customer Router. Exatamente. Então, aqui, ele está falando aqui, ó, você tem que considerar os requisitos para ter onde vai terminar lá esse Direct Connect. O Direct Connect é um link dedicado, tá, gente? Vai do teu on-premise para algum parceiro que está conectado com a AWS. Então, beleza, onde que eu vou conectar esse link Direct Connect? No roteador. Então, imagina, essa pergunta aqui está dizendo o seguinte, tá, o que eu preciso considerar, né? Quais os três fatores que precisam ser suportados, né? Que eu preciso considerar para, sei lá, comprar esse roteador, por exemplo. O que ele precisa ter, né? Para que eu consiga fazer o Direct funcionar, Direct Connect funcionar nele. Então, são três alternativas. Desculpa, Anderson, o Reginaldo acertou a outra, que ele já tinha falado a C, a de cima. Uhum. A galera tá moada aqui, ninguém falou mais nada. Agora, a 4, vamos ver aí. Resposta A, B, C, D. A resposta 4. Um desses eu já sei. A resposta 4 eu acertaria fácil. É problema de rede e envolve a AWS, certo? Sim, exatamente. É da rede e envolve a AWS. Ligo para da rede.com.br, tá resolvendo meu problema. Tem rede e tem a AWS. Pronto. Jabazinho do Cris. Jabazinho. Um deles eu sei que é BGP. Beleza. Tem que ser um roteador que faz BGP. Né? O Direct Connect não sobe sem BGP. Ponto. Precisa ter o SPF? Precisa ter o SPF? Não necessariamente. Você pode usar o SPF para fazer a sua rede interna, mas poderia ser via rota estática. Né? Então, não precisa. Precisa ter .802.1q, né? O famoso trunk vilão. Precisa. No roteador? Sim. Lá no cliente precisa, tá? Tem que fazer .1q, porque ele vai te entregar uma VLAN ali, né? Então, tem que fazer o connectivity. Tá. O que não precisa, gente? Ó, você não precisa de link aggregation, beleza? Você está subindo um Direct Connect simples ali. Até porque Não precisa de link aggregation, certo? São três opções. Precisa de... Isso, são três as corretas. Tá? Não. Quero dizer, você não precisa de link aggregation, porque a questão está falando que você vai subir um link, né? Ó, AN e AWS Direct Connect. É isso aí. Então, ó, não precisa de link aggregation, não precisa de OSPF, beleza? Isso a gente já matou aqui. Agora, tá? a pergunta é a última. Eu acho que é a última. É fibra ou é cobre? Copper é par metálico, tá, gente? É par metálico não, né? É cabeamento metálico, tá? É cobra, né? Assim. É cobre, né? É cobre. Copper é cobre, isso aí. Então é cabo metálico, tá, gente? Então, e aí, como é que fica? E aí, single mode, tá, gente? De fibra. Aí vai se você tiver uma televisão de tubo,
Não vá de cabo de cobre. Agora, se não tiver, pode ir, vai de boa. É, então, aí é o seguinte, gente, é single mode, tá? Fibra monomodo, tá, gente? Resposta lá na FAQ do Direct Connect, uma das primeiras respostas é quais são os requisitos técnicos para a conexão. O AWS da Direct Connect é compatível com conexões 1000 base LX, 1000 base LR em fibra single mode, usando transporte em Ethernet, que é o protocolo de camada 3. 2. Por que não é 2? É verdade. Por que, que não é o 3? Por que não é o 3? Cara, não, depende da pilha. Depende da pilha. Não, é 2. Mas por que, que não é a 3? A primeira. Porque a 3 é IP, né? A primeira é física, né? A primeira é física, que é o que está especificada no single mode. Isso. E a segunda é onde sai a internet. Não, o Flávio fez 3, eu olhei para ele e aí. Eu tô pensando aqui, camada 2, é enlace, né? Enlace. 3. Mas, gente, vamos. Então as três corretas estão aí, tá? Lembra da fibra aí e é monomodo, tá? Tem que ter VGP, tem que ter fibra e tem que ter VLAN. Só para vocês terem uma ideia, isso é verídico, tá? Vocês podem procurar no Google. No país de Gales, teve uma cidade que durante 18 meses, às 7 horas da manhã, a internet da cidade parava. Às 7 horas da manhã. E aí foram investigar. Os caras trocaram um monte de cabo e não sei o que, nada de resolver o raio do problema. E aí puseram os caçadores de fantasma lá, deve ter uma da rede lá, País de Gales, alguma filial. E aí os caras foram com uma análise de espectro e descobriram que numa casa o bagulho ficava louco. E aí era um tiozinho, né? Uma semana. É, que às 7 horas da manhã ligava a televisão de tubo, velho. Eu falei, pô, mano. Quem tem uma televisão de tubo em 2020, velho? Foi agora. Os caras estão jogando telejogo, velho, na televisão de tubo? Não, tem um pessoal que gosta de comprar os videogames retrô e liga na TV de tubo, que fica melhor e tal. Agora tá escutando, hein? Tem os caras comprando mesmo a TV de tubo aí. Ah, vou mandar o link pra vocês aí, ó. TV velha derruba há 18 meses sinal de internet no vilarejo do País de Gales. 18 meses. Ano e meio os caras sem saber. E só foi resolvido porque contrataram a filial da rede lá em Londres, o Fernando. Fernando, né? Ligaram pro Fernando, falou: Fernando, vem aí, resolve. Pois é, que... foi lá, olha, de tudo, na dúvida tira, né? Vai, bora. Senhor Anderson, deu web, application, envelopando o seu carro. Vamos lá, então o desenvolvedor ali, o time de desenvolvimento web ali, a aplicação web, está preocupado com uma atividade maliciosa de 200 endereços IP randômicos ali, né? É da China, certeza. É, qual ação você tomaria ali, né, para assegurar a segurança e, né, de maneira escalável ali, né, desse tipo de ameaça, tá? Então, quais são as opções que temos ali? Vamos lá. A gente tem... O ataque tá indo onde? Deixa eu olhar aqui na minha... Eu tenho aqui, ó. Não, não tá especificado, né? Assim, não tá especificado. É um web application. É uma aplicação web, isso. Tem que ser deduz ali, né? Então, aplicação web, o time de desenvolvimento tá preocupado com, assim, 200 endereços randômicos, tá bom? Então, como você consegue resolver isso de uma maneira que seja escalável, tá? Simples. Então, as opções são Security Group, você colocar uma regra no Security Group ali para bloquear esses IPs na entrada, beleza? Então, bloquear na entrada esses IPs no Security Group. A outra é bloquear esses IPs na entrada na Network ACL, tá? ACL. Então, o que eu faria? O Marcão vai curtir essa solução. O que eu faria? Eu colocaria um fail to ban usando a API da AWS,
para ir lá e colocar bloqueando no Network ACL, né? Na via API, toda vez que o Peertuba bloquear, eu bloqueio o Network ACL. É uma ideia, não? Nossa, sensacional, incrível essa daí. Funciona. Ou o que, Matheus? Função lambda. Você habilita o AF no seu para bloquear seus endereços aí. Essa eu sei, eu já ouvi mil vezes o Flávio falando. Isso aí. É isso aí, gente. É o AF, beleza? Então você põe o AF ali para bloquear os endereços, tá, gente? E o AF, o AF é uma solução pronta para isso e ele vai ficar olhando. Até porque são randômicos, pode mudar amanhã, né? Então você vai ficar pegando lá os IPs todo o tempo todo ali. Hoje são 200, amanhã pode ser. Exatamente. E não necessariamente, mas como se está se falando de web application, né? Geralmente, 99,01%, quando fala de web application, você vai tratar isso no WAF, que é o Web Application Firewall. Por isso que eu perguntei, tá batendo onde? Porque se fosse, por exemplo, se a gente estivesse falando de uma aplicação web, eu não poderia constatar o uso do WAF, por exemplo, se fosse um, sei lá, um CSMTP, por exemplo, né? Uhum. O WAF só funciona com a aplicação web, porque ele é um web application firewall. Ou se você preferir, você assiste a live 102, GoCache, e aí você pode também resolver seu problema. Isso aí. Então, beleza, gente? Então, não, por que não é a Ali, né? Porque você não usa security group para bloquear endereços específicos. Por que que não é a Network ACL Road Explorer? Tá. Por que que não é a Network ACL? E nem lá as regras do IP tables ali que você coloca numa instância, né? Porque não são escaláveis, tá, gente? Mas não dá para você ficar, né, gerenciando isso ali na mão, tá bom? O AF tem essa lógica já, né? Você consegue aplicar um rate limit nele, ele vai, bateu mais que tantas requisições por tempo, ele vai bloqueando. Ou requisições maliciosas também, né? Pode ser uma requisição maliciosa, ele já vai bloquear. É importante falar que dá, tá? O Network ACL até daria ali, mas não é escalável, tá? Mas teria que fazer uma lógica. Teria que fazer uma lógica de interpretar quando e bloquear, né? Como um frontend mais caro. Tem serviço pronto para isso. E o AF já trabalha com deny list e pass list também, né? Ah, tem um monte de técnicas. É. Bom, pergunta 6, vamos lá. Você está construindo uma aplicação que fornece ali áudio e vídeo em real time ali, né? Serviço de áudio e vídeo real time para usuários ali na internet. Então, a aplicação requer, né, um throughput alto. Então, para garantir ali uma transição de áudio e vídeo com latência mínima, né, você precisa, né, para transmitir bem, né, áudio e vídeo, você precisa de latência mínima, beleza? Então, qual dos seguintes itens aqui, né, opções, né, iria conseguir melhorar, né, a qualidade da transmissão num cenário como esses? Então, a gente tem algumas opções ali, né? Então, enable Jumbo Frames, select G2 Instance Types. Que são instâncias gráficas, tipo gráfico, de uma família bem antiga, inclusive. Isso aí. Usar INIs múltiplas, né? Várias network interfaces. E habilitar o Enhanced Networking, tá? Que é uma... mais conhecido como ENA. Então, o Network, o ENA, o Enhanced Network, pessoal, só para resumir rápido, ele é um driver específico desenvolvido pela AWS para trabalhar com baixa latência e alta performance. Isso aí, né? E aí, leia-se alta performance, ele quer dizer, assim, uma largura de banda maior, né, e uma capacidade de processar mais pacotes por segundo. Você só passa de 1 gigabit por segundo, por exemplo, com inabilitado. Isso aí. Então, vamos lá, gente. Qual a alternativa? Vamos ver as alternativas. Então, assim, gente, vamos lá. Jumbo Frames, tá, gente? Por que que não é Jumbo Frames? Assim, não,
ele não garante, né, que você vai ter um throughput maior necessariamente, tá? Então você pode até habilitar ali. Não, né? O throughput maior pode ter, porque vai estar tá perdendo um pouco de overhead e tal, mas depende também do cliente na ponta, né? Então vai acabar fragmentando, mesmo com o jumbo frame habilitado. O jumbo frame aumenta o tamanho do frame Ethernet, o que na internet não vai fazer diferença nenhuma, porque vai valer o frame lá do cliente, né? Da operadora, né? Ele vai ser fragmentado em algum lugar, não vai adiantar, não vai garantir nada, tá? Se você habilitar ali na tua ponta, tá? Ô Matheus. As instâncias G2. Você sabe por que não é jumbo frames? Só porque o pessoal falou, porque não sabia. Cara, pensa o seguinte: você vai fazer o download de vários frames do vídeo, enfiar num pendrive, levar no jumbo em Guarulhos pra levar pra outro lugar, velho. É inviável isso. Nossa, não dá, velho. Cris, não. Não dá, velho. É muito caro, velho. Mano, se precisar mudar de carreira, Cris, não escolha stand-up, cara. Ai, cara, não vai dar. Não. Bom, mas vamos lá. Então não é jumbo frame, porque vai fragmentar no meio, tá bom? Esquece o que o Cris falou aí. Instância G2 é otimizada para gráfico. Para CPU, para GPU, né? Para gráfico. Então, isso. E ela não suporta o Enhanced Networking também, tá? Então, aquela magiquinha que o Flávio falou ali, que o Enhanced Networking é o que. Que aumenta ali a performance. É, que vocês já devem ter entendido isso, né? O G2 não suporta isso, tá? Não dá para habilitar isso na Network Interface de instâncias G2, tá? E como é que fala? E o network, múltiplas Network Interfaces. Isso aí vai aumentar a disponibilidade, tá, gente? Você vai criar um HA ali, mas você não vai aumentar a performance, tá? Talvez até aumente, mas a sua aplicação vai ter que suportar, balancear, e aí, puta. Então, aí já não vai dar certo, tá bom, gente? A rigor não, tá? Então, enable Enhanced Networking, tá bom, gente? Essa é a resposta correta aí. Em geral, pessoal, na AWS, colocar mais uma placa de rede... Tem cheiro de coisa ruim, cara, assim, em geral. E olha que eu já fiz projeto assim, e, cara, foi uma exigência do projeto, pelo cliente, e, cara, podia ter sido feito de forma melhor. Vai ter situações muito específicas que você não vai ter saída, tá, gente? Exato. Não é o caso aqui, tá? Exato, foi. Vamos lá. Vamos para próxima. O Reginaldo Freitas acertou, hein? Reginaldo já vai passar, hein, Reginaldo? Pode fazer a prova, bicho. Tá estudando para ela? Comenta aí. Marca a prova já. Vamos lá. A próxima aqui é a número 7. Your account. Your account is part of a pattern AWS account that has a direct. Então, sua... A sua conta é parte de uma... Parte de uma conta pai, né? Vamos dizer assim. Que tem um Direct Connect, uma conexão do Direct Connect. Então você está planejando usar o Direct Connect como uma virtual interface... Host. Lá, né? Host de virtual interface. Então, como que você seria cobrado por isso? Pelo que você será cobrado? Isso, você vai usar isso, Pessoal, qual a cobrança que vai rolar para você? Ainda é beta, estamos melhorando, mas entrem da rede.com.br/dp de data transfer e você vai ter a resposta dessa pergunta. Ainda é beta, tá? Não critiquem. Aliás, critiquem, não saibam que ainda é beta. Critiquem, mas não me levem a mal. Então a gente tem ali, ó, todo o data transfer de entrada, beleza? Toda a entrada de dados ali no data transfer, tá? Toda a saída, né? Todo o data transfer você vai ser cobrado ali na saída. Tudo que sair você vai ser cobrado na categoria de data transfer. As horas que você consumir da porta, usando a porta ali, tá, gente? Sim. O Direct Connect ele cobra por quê? Ele cobra pela porta. Ele cobra pelo data transfer, como tá lá no desenho, data transfer out. Ele não cobra pelo data transfer 1
e ele não cobra pelo initial connection charges, que não existe isso. Não, ele não tem a conexão, ele não vai cobrar. Não tem custo de setup, né? Mas a pegadinha tá, que na verdade, quer dizer, eu posso errar, tá, Anderson, vou responder. A pegadinha tá, o Direct Connect tá numa conta, e você colocou o VIF na outra, ou seja, você compartilhou o Direct Connect e colocou o VIF na outra. Uhum. Então, a porta vai ser cobrada na primeira conta, e não na conta em questão. É, e aí você vai ser cobrado pelo Data Transfer out somente por ele. Acertei? É isso aí. Acertou. Então você paga ali o Data Transfer de saída, mas você não paga ali as portas ali, tá, gente? É, essa daí eu ia... Essa eu ia errar mesmo estudando. Porque era... Eu ia errar porque eu ia estar procurando alguma coisa envolvendo hotspot, porque você está lá usando Direct Connection para hostear um Wi-Fi, aí eu ia achar hotspot, tá? Que às vezes quer fazer um hotspot. Alguém muta o Cris aí, por favor. Foi ruim também, Cris. Eu acho que essa eu ia direto em transfer out. Tchau. Se fosse para marcar duas, eu poderia errar, mas é só para marcar uma, eu ia no transfer out de neto. Uma organização. Oh, só avisando, tá, pessoal? Lembrando, a gente tem uma outra pessoa que recentemente tirou essa certificação, que deveria estar aqui, inclusive, hein? Fiquei chateado. O Mateuzinho Arantes. Que já... Tudo bem? O Mateuzinho Arantes, que acabou de chegar. E acabou de fazer duas lives na da rede sobre conceitos avançados de rede na AWS, tirou também faz umas semanas aí a certificação. É, ele não... Eu achei que ele ia estar aqui, tá, gente? Pois é, enfim. Acho que alguém não lembrou dele. E, bom, vamos lá. Número 8. Então você tem ali uma... Você está colocando, uma companhia ali está colocando as suas coisas lá na AWS, né, dentro de um VPC, e o bloco de rede ali que foi definido para esse VPC é o 3316. Começou mal. R16. É, bom, eu não vou nem comentar isso aqui. Bom, aí tá. Entretanto, né, à medida que o número de coisas vai crescendo, né, o número de vezes começam a ficar reduzido, né, drasticamente reduzido. Eu acho bem difícil o cara consumir um R16 inteiro, a não ser que a aplicação maluca é essa. Mas tudo bem. E aí, a organização precisa estender, né, precisa fornecer, né, IPs adicionais ali, tá? Precisa aumentar ali a disponibilidade de endereço IP. Então, qual dos seguintes blocos você consegue, neste VPC, tá, que foi configurado ali com 3316.0.0.16, ele quer basicamente adicionar um bloco de endereço lá no teu VPC. Você precisa adicionar um bloco secundário na sua VPC. Essa eu aprendi na prática, tá? Porque, meu, eu metia lá e não funcionava. Agora ele tá dando uma verbosidade, né? Não funcionava. Então, essa pergunta, ela é uma pergunta de experiência, né, de conhecimento, já ter passado pelo problema, e ela também é uma pergunta de... Não sei onde você quer chegar. Rede. É uma pergunta de cálculo. Já ia abrir a calculadora aqui já, porque é um negócio... Era uma questão de cálculo. Então vamos lá, gente. Você precisa adicionar o segundo bloco ali, tá? Então o que que acontece? Tem uma ali que você já pode matar, que é o 10.0.0/8, tá? Essa não é. Por quê? Você não pode... É o mínimo que você coloca... O mínimo no VPC. O bloco mais alto que você coloca lá na AWS é 1/16, tá? A máscara mínima. O menor número depois do barra ali é 16. Não pode ser menos que isso. Então, essa segunda aí, o barra 8, você já matou, já tira ela da lista. Exatamente. Tá? Ô, Flávio. Oi? Barra 8 seria aqui máscara... Barra 8 é uma má... 255.000. Decimal 255.000 ou uma máscara de classe A. Se for... caramba, fugiu o nome.
se for... Caramba, maskless, não é maskless, como é que chama? Eu esqueci o nome completamente. As redes, antes de existir o conceito de subrede, os blocos tinham redes pré-definidas, que eram as maskfuls e viraram maskless? Não, caramba, esqueci esse nome completamente. Quando surgiu o conceito, de máscara, o Anderson, passou a dizer que não tinha mais máscara. E aí, como é que chama isso? Cara, era classe? Classless, exatamente. Não tem mais conceito de classe. Classless. E no passado o bloco era baseado, o tamanho da rede, o que definia o tamanho da rede era a classe, ou seja, os primeiros bits que diziam se aquele era de classe A, de classe B, de classe C, D ou E. E aí, baseado nisso, você sabia que se era de classe A, significava que o primeiro octeto era a rede e os três outros octetos eram a máscara. Nessa época, só era assim que se fazia. Quando inventaram o conceito de máscara, aí criou-se o conceito de classless, que é o conceito de você não ter mais a classe e o que manda é a máscara. Por isso que o 10.0.0/8, ele é uma máscara de classe A, mas onde você já não existe mais o conceito de classe, né? É isso aí. Mas, bom, vamos lá, gente. Por que que não é essa aí? Tá dado, passado aí a explicação. O Marcão ajudou ali. Tirando esse lapso de memória, o Marcão falou isso, tem classe, que seria classless, né? Então, assim, não pode ser o 10.0.0/8, porque é muito pequeno, tá? A AWS só deixa ali o /16, tá? Então, vamos lá, essa já não é. Aí, o que pode ser aqui? Quais são as outras que não são? O conceito aqui, na verdade, é que você não vai poder usar essas máscaras aqui, que seriam de outras... Como é que de outras classes. Por isso que eu estava explicando. É mais ou menos isso. De outras classes. 192.168 não é porque você não está configurando D-Link, né? É a AWS, né? Então já também não é, né? É, 192.168 é a classe C, tá, gente? Então não pode. É mais ou menos a ideia é essa. Você não pode misturar a classe. Então o 33.16.0.0 ali, ele é de classe A, vamos dizer assim, né? Então você só pode misturar no VPC blocos de classe A. E aí o que acontece? Poderia ser o 10.0.0/8? Sim, se não fosse /8, tá? Se fosse /16, mas /8 não pode. Aí, o 172.16.0.0/18 também não pode. É, o 172.16 já é a classe B, né? É isso aí. Você já entrou ali na faixa da classe B. O 192.168, você já foi lá para C. Então também não pode. O que que sobrou? O 33.17, que é o próximo bloco, né? Imediatamente após o 33.16. Que já está aqui no VPC, e que eu usaria, inclusive, aqui, tá? E o 100.64.0.0/16, que também é de classe A, tá? É isso aí. Lembrando que os IPs de classe A são os IPs que vão de 0 a 127.255.255.255. Ô, Anderson, você sabe... É curiosidade agora, né? Aproveitar que hoje eu tô de folga... você sabe o que define os IPs que vão até classe A e depois os IPs que são de classe B e depois os IPs que são de classe C? Da onde vem esse do 0 ao 127, do 127 ao 172, de 192.168? Você sabe o que é? O que define? Ó? Cara, o primeiro que tento ali é 2 elevado a. Ele tem que ser no máximo. Eu não lembro, cara, não lembro. Você sabe, Matheus? É o número de bits 1 na... Nos primeiros dois octetos. Exatamente. Primeiros dois, porque não tinha máscara, então você não tinha como definir. Então a definição foi feita baseada nos primeiros bits. É que era no máximo 2 elevado a... Não, ó, se você olhar... O segundo octeto é... Se você olhar em decimal, 127.001 é quando os dois primeiros... É quando os dois primeiros. Quando o primeiro bit é zero. Primeiro cheio. Primeiro bit é zero, primeiro bit é ligado. Uhum. Então, com o primeiro. Um octeto tem 8 bits, né? Então, com o bit zero, primeiro bit zero, você vai conseguir do zero até o 127. Se você ligar o primeiro bit, já vai para 128. Aí, a classe B é com o bit 1 ligado e com o bit 2 desligado.
E aí você vai, assim, né? E aí você vai conseguir ir do 127 até 172. E aí depois, colocar a classe C, com o bit 1 e 2 ligados, e aí depois vai para o terceiro bit. Então, na verdade, são os três primeiros bits. E aí, só que aí isso tudo por baixo dos panos, né, bit ligado, desligado, é uma potência ali, 2 elevado, e aí eu não lembro, acho que tem o que aí, eu já não lembro. Luz, né? Você consegue traduzir ela. Exatamente. 2 elevado, acho que de classe A é 2 elevado a 7, bom, não vou lembrar agora. Que vai dar a quantidade de terminais ligados, sei lá. Cultura quase inútil. Não, velho, isso aí a gente usou bastante, velho. Exato. Não, ainda usa muito, não. Ainda usa muito. Aqui no geral a gente decora, né? E o que vale também é a máscara. Agora, para essa questão, a classe volta a valer, fazer sentido. E uma pergunta que eu nunca consegui me responder: por que diabo é assim? O VPC eu não posso mudar, se misturar as classes. Eu sei lá. Deve ter alguma razão, né, Flávio? Não sei como que é isso, como que isso tá lá embaixo nos hypervisor dos caras ali, mas deve ter alguma razão ligada a isso. Chegou o professor Robson aí, 2 elevado a 14 bits. Lá, que olha os primeiros bits, né, e faz uma regra baseada nos primeiros bits, e se você muda os primeiros bits, caga tudo, né? Deve ser alguma coisa assim. Então, mas o padrão... O professor Robson já apareceu, já pitou. Opa, professor Robson, você estava aqui no começo, mas eu tenho que te dizer uma coisa. Você... já tem 30% ou 40% dessa prova garantida, hein, cara? Então fica a dica aí, porque você já domina endereçamento IP e roteamento, então vai tranquilo. Legal. Ó, vamos lá, vamos para a próxima aí, vai, gente. Vamos lá. Próxima pergunta. O Globo, mais curiosidades aí, cara. Desculpa aí, Anderson Coral, inimigos do fim hoje. O Marcos está dizendo que uma curiosidade é que o bloco... Rede 100.64... Passou a ser considerado privado, que na verdade, né, não é propriamente dito privado, que é usado dentro dos provedores, né, mas fugiu a regra. Lembrando que o conceito de público-privado já é um outro conceito, né, Marcão? Porque nós estamos falando aqui só de classe, por enquanto. Mas conceito de público e privado, aí eu acho que não tem uma regra. Acho que na época lá que estava acabando os IPs, o cara falou, meu, o que está sobrando aqui? Vamos pegar uma porçãozinha de cada e vamos ficar com os privados, né? Então, mas eu não gosto disso, né, cara? Eu trabalhei num cliente uma vez que tinha bloco 198. Acho que na hora de configurar, o cara, ao invés de configurar um 92168, configurou um 98162 dentro da rede interna dele. E ele saía pra internet. E saía pra internet com... Beleza. Um dia ele foi acessar... foi acessar o IP lá na Zâmbia. E aí o bloco da Zâmbia pública é o 98162, né? Então começou a dar problema lá. Exato. Então, reforçando aí o que o Marcão falou, né? O IP 1064 passou a ser privado porque são os IPs de CGNAT, né? Quando os IPs V4 começaram a acabar e não estava todo mundo preparado, a operadora IANA determinou um bloco de CGNAT, que é um bloco intermediário para ser utilizado entre o roteador da operadora e um lugar onde ela vai fazer o NAT, porque ela vai usar um IPv4 para uma pá de cliente, porque os IPv4 estão acabando. Né? Você falou aí que ninguém estava preparado pro fim do IPv4, cara, o IPv4 já acabou e ninguém está preparado ainda, e... Exatamente. Eles já estão descontinuando, né? CGNAT, CGNAT é provedores, né, professor? Que, na verdade, é a sigla para... Carrier Global, provavelmente, né? Global NAT, que é o NAT de saída. Não tenho certeza se é isso, mas deve ser, mas eu vou bugar aqui rapidinho, mas deve ser isso. Carrier Grade NAT. NET. É o intervalo ali que... Lembrando que, puta, cara, isso é uma... Isso é muito NET. CGNAT é muito NET, cara. vamos lá. Pergunta 9. Vamos para 9 aqui, gente. Então, essa aqui é fácil aí, hein, gente. Ó, você tem dois VPCs lá, tá? O VPC A, ele tem o bloco 10.0.0.0/16. E o VPC B, que tem o 72.16.0.0/16, tá?
Então você fez um. Aí o que, que você fez? Você fez um VPC peering para conectar um no outro, tá? Você criou uma conexão, VPC peering, tá? Você chamou ele de. O nome dele lá, o ID dele é PCX-1111-2222. Tá? Tá, esse VPC peering está entre esses dois VPCs, tá? O A e o B. Você conectou os dois com ele. Então, qual das seguintes entradas de rota, tá? Você precisa criar duas rotas aqui, uma de cada lado aqui, né? Ele está dizendo, para fazer esses VPCs se falarem, né? Isso aí. Então, eu gosto muito. Selecione duas. Pode usar muito o seguinte exemplo, né? Começou com bastante de rede hoje, natural, né? O professor está falando aí que ele arranca o couro da galera, da molecada, quando ele pega a turma de rede. Eu gosto de usar muito exemplo, assim, ó. O VPC é como se fosse um switch core. Só que esse switch core, ele é estendido em três ou mais data centers. Então, imagina um switch core stackeado em três ou mais data centers, como se fosse o mesmo, né? Ele vai ter suas sub-redes ali e tal. As sub-redes são como se fossem as VLANs. Nesse caso, ele ligou o peering, é como se fosse um link, né? Como se fosse um cabo serial, né? Da época, entre um core e o outro, né? Acho que a analogia é essa, né, Anos? Isso aí. Mais ou menos isso. Então, o que, que você precisa fazer aí para funcionar, tá? Então, lá na AWS, você tem que ir lá e configurar a rota, certo? Quais são as alternativas? Então, vamos lá. Aqui ele está dizendo... São duas que estão corretas aqui, tá, gente? Então, vamos lá. No VPCA, você tem que criar ali uma rota assim, ó, todo o pacote com destino à rede 172.16.0.0/16, tem como destino, né, como alvo, né, ali o target, o VPC peering, tá? PCX1111-2222. Tá? Aí a outra aqui que ele sugere, lá no VPCA você fala o seguinte, ó, todo pacote com destino à rede 10.0.0/16 vai ter como alvo ali o VPC peering. E aí é estranho, né, porque olha só, a rede do VPCA é 10.0.0/16. Exato. Aí essa segunda aqui, ele tá dizendo para você assim, ó, aqui no VPC, todo pacote que chegar com destino a essa rede 10.0.0/16, eu mando lá para o peering, que vai lá para o outro lado. É estranho, não é? Que a rede 10 já está conectada nele mesmo, né? Já está diretamente conectada nele mesmo. Então não tem. Essa aqui você já elimina, né? Aí, tal qual, Anderson, se a gente olhar lá embaixo, vai ter uma oposta, não vai? Isso. Lá embaixo, lá a última opção, a penúltima opção, na verdade, né? Então, mas vamos seguir aqui, ó. Então, assim, ó, aí ele tem duas aqui que eu vou ler junto, tá? Ele fala assim, ó, tanto no A como no B, você não precisa criar nenhuma rota, porque você já conectou eles ali, eles já estão se falando. Like A, média. Certo? Oi? Não está certo. Então, não é bem assim, né? Você conectou os dois, ali, mas as redes estão atrás dele, tá? Então, essa aqui não é, tá bom? Até porque... Essas duas aqui você pode eliminar. Até porque os VPCs têm aquelas redes. Mas eu não necessariamente preciso rotear elas inteiras. Eu posso rotear só um pedaço dela pro outro lado, se eu quiser. Isso aí. Exatamente, tá? Então essas aqui não é, tá bom? Aí vamos lá, o que, que vem aqui? Aí tem a penúltima aqui, né? Lá no VPCB você vai falar o seguinte, que todo pacote com destino à rede 10.0.0/16 vai e manda para o VPC peering, né? Então, essa aqui parece legal. E a última aqui, ó. Toda rede com destino todo pacote com destino a 10.0.0/16 manda para o bloco 172.16.0.0. Aqui não faz nem sentido, né, gente? Então, a última pode ser que não faz sentido. Você não pode mandar, você não cria a rota mandando para um bloco, né? Você tem que mandar para uma interface, ou para um peering, para algum objeto. Tá? Isso não pode ser. Tá picotando, tá para mim. Tá picotando pra mim também. Tá picotando pro aí. Eu achei que era contando, eu. Fala aí. Deixa eu tocar o raciocínio enquanto você arruma essa conexão aí. Se é que você vai conseguir. O raciocínio é, não faz sentido você apontar uma rede pra uma rede, né? Você vai apontar uma rede ou pra um IP ou pra uma interface, como você faria com as interfaces seriais lá na época de 1900 e nada. Mas nesse caso, você cria um peering. O peering é uma interface. E na AWS você pode rotear para a interface, nesse caso, que é a interface que é para o próprio peering, tá? Então, Reginaldo e professor acertaram, você vai rotear a rede, a VPC com a rede 10, você vai criar uma rota para 172 na outra,
e vice-versa. E assim você vai fazer o roteamento. É claro, se você quiser dar conectividade de todos para todos, né? É, e aí você tem a conectividade funcionando perfeitinho, bonitinho, redondinho. Beleza? Conceitos de rede aplicados dentro da VPC não muda nada. Lembrando que ainda você ainda vai ter a proteção do Network ACL de cada VPC e você ainda vai ter a proteção do Security Group de cada VPC, tá? Então, os outros conceitos continuam valendo. Uma vez que você roteou, não quer dizer que você que já está valendo, né? E quando você entrar no Linux ou no Firewall do Windows, você ainda vai ter lá dentro ainda o Firewall dele, se for um EC2, né? Bom, vamos para a próxima pergunta. Fogo na 10. Fogo na 10. Deixa sem câmera aí, Anderson, se quiser, para ficar melhor a conexão. Eu acho que... Vê se agora tá bom aí. Melhorou. Eu vou tirar eu e o Matheus enquanto... Beleza. Então, número 10 aí. Uma organização aqui, uma companhia, né, multinacional, tem aplicações implementadas em 3 diferentes regiões AWS, tá? Então, essas aplicações precisam estar asseguradas ali, vamos dizer assim, né? A comunicação entre elas, na verdade, né, com elas, para elas, precisam estar protegidas ali, né? E da net nos requirements abaixo, né? Isso, por VPN, né? E tem que. E essa VPN tem que reunir os requisitos a seguir. Essa questão, quando eu caí essa questão, eu arrepiava até os pelos do dedão do pé. Porque, cara, você tem que. A primeira impressão é você falar assim, puta, será que suporta esse mesmo DH Group, esse mesmo protocolo de camada 1, de camada 2, você já começa a falar assim, cara. Não vou lembrar, né? Você acha, puta, será que é 128 bits ou 256 bits? Mas, em geral, a resposta é muito mais simples do que ter que decorar coisas, né, Anderson? Na verdade, aqui... Então, aí tem a pegadinha, tá, Flávio? Não, então, tô dizendo, em geral, não vai ser se é 128... Aí, uma dica pra você. Quando você olha, você fala assim, ferrou. Eu não vou... Puta, será que suporta DH Group 2? Será que não era só 5? Você começa a viajar, mas na verdade, em geral, a resposta é muito mais simples do que parece. Então, vamos lá. Então, quais são as opções? Vamos pegar elas aqui. Então, a primeira é, você vai criar uma VPN ali, né, entre o seu Virtual Private Gateway e o Customer Gateway lá, tá? A segunda aqui, ó, você vai pegar uma solução aqui de terceiro, tá? Lá no Marketplace da AWS e subir lá no VPC, no EC2 ali, tá? Implementar uma VPN por ali. Uma solução privada, tá? De MPLS, de uma... Como é que fala? De um operador internacional. Internacional, tá? MPLS, então, né, estranho já, né? E a outra aqui, ó, é uma VPN entre o Virtual Private Gateway, entre os virtuais Virtual Private Gateways, tá? Em cada região, tá? Então, vamos lá, gente, qual que é a pegadinha aqui? Normalmente a gente vai direto no Virtual Private Gateway lá, tá? Então a gente vai, né, não nessa última, tá? Em cada região, porque não faz muito sentido. Mas a primeira ali, a pessoa vai direto nela, né? Tipo, você criar uma VPN ali da AWS, né? Entre o Virtual Private Gateway e o Customer Gateway. E por que que não é? Só lembrar uma coisa, tá? O Anderson, que talvez a galera não tenha se atentado. AWS Hardware VPN é um nome antigo que cai na prova, pode cair um nome velho ou novo, para AWS VPN, VPN Site to Site, que é o nome novo que dá a VPN L2TP com IPsec, na fase 2. Então, cuidado com... Pode vir os dois nomes na prova. Na minha prova tinha vindo a Hardware. Na sua chegou a vir Hardware VPN ou... Sim, ele vem Hardware VPN. Hardware VPN é o serviço de VPN L2TP com IPsec da Amazon. Isso aí. É o que hoje lá no painel da console você encontra com o nome de site to site, tá? Então, basicamente aqui... normalmente a gente vem direto nela, né? E por que que não é ela, gente? Porque ela não... Na verdade, você não consegue fazer o password rotate keys, tá? E não é baseado em autenticação por certificado.
Tá. Exato. E você é via PowerShell de key, né? Isso. Na verdade, não é você fazer rotate keys e password, e também não é user access SSL VPN, né? Porque user access SSL VPN, em geral, é VPN, OpenVPN, por exemplo, né? Que suporta a autenticação com o usuário. Ali nós estamos falando de VPN sites, de VPN de conexão site to site, né? Então, você não consegue usar o serviço gerenciado da AWS de VPN site to site, até porque ele, né, o L2TP com IPsec não suporta, não vai suportar SSL. Uhum. Então aí, beleza. Então essa não é, tá bom, gente? Que a gente vai direto assim, se a gente não tiver bem afiado nos estudos, tá? Aí, quais são as outras? Então, uma solução de terceiro lá do marketplace, né? Que você sobe no EC2, pode ser, legal. Na verdade, é essa a correta, tá, gente? Exatamente, você vai ser obrigado ali a subir um EC2. Vai subir em cima do EC2, então vai subir um EC2 no marketplace, pode fazer dois para ter redundância e tal, e você vai usar um OpenVPN da vida, ou uma outra solução qualquer de mercado aí para fazer isso. Exatamente. Não é, MPLS não é, tá, gente, a terceira ali, Private MPLS Solution, porque MPLS não tem criptografia, não é para isso, tá, gente? Não é o... Exatamente. É outra coisa. Eu poderia até fazer isso e por dentro subir a criptografia, mas não é resolver o problema. E aí, colocar Virtual Private Gateway em cada região também não vai fazer, cair na mesma situação do primeiro lá, tá, gente? Então, não é o caso, tá bom? É isso, pessoal. Anderson, obrigado demais. Parabéns por mais essa certificação aí, cara. Já dei parabéns pra você agora aqui pra galera ouvir. Você voa, né? Seis meses, três certificações, parabéns demais, né? Isso mostra que a experiência também conta. Não existe protocolo de compressão. Ainda não existe algoritmo de compressão para experiência, parabéns demais mesmo. E galera, quem tem background de rede, vale a pena estudar e arriscar, essa certificação vale bastante. Se já tiver, mostra conhecimento, vem falar com a gente, que estamos contratando, hein, pessoal. É isso aí, legal. Inclusive... Falamos. Gigante. Inclusive, temos outras pessoas da rede que tiraram. Na verdade, o Matheus, né, que tirou, o Flávio já tinha. Não, eu. Então, pra quem eu tenho... O outro Matheus, tá? O Matheus Arantes, que devia estar aqui e não tá. Então, gente, é uma prova pra quem tem o Matheus. O Matheus Moreira esqueceu de chamar. Eu acho, assim, minha opinião, eu acho. Então, gente, quem tiver background de redes aí e gosta de AWS, vale a pena, tá? Boa, isso aí. Hashtag, very good. Em Matheus Arantes, we trust. Matheus, finaliza. Isso aí, gente. Então, finalizando mais uma live aí de simulados, aprendendo bastante coisa. Lembre-se sempre do nosso querido protocolo SIC. Então, sininho, inscreva-se, compartilhe para você ficar sempre ligado nos conteúdos que a da rede vai mandar. Sempre aqui embaixo na descrição tem o nosso link do grupo do Telegram. Entra lá para ter dúvida, perguntar sobre prova, conversar com a gente sobre coisas do universo e o infinito. E não se esqueçam do link de sorteio aqui, ó, da rede.com.br/pesquisa, para rolar um sorteio amanhã. Não se esqueçam também da live de amanhã, de manhã, sobre novidades da semana que tivemos na semana da AWS. Bem legal. Bacana. Pessoal, alguém deu um... Alguém deu um dislike aí, pessoal? Só lembrando que a gente adora dislikes e também, né, porque mostra feedback. E se você deu dislike e ainda tá ouvindo, não esqueça de dar aquele comentário, falar o que tá, tá muito devagar. Esse link aqui, pesquisa, esse link aqui pesquisa exatamente pra pessoa que deu dislike e mandar lá o que ela acha que tem que melhorar, uma sugestão de tema, ou sei lá, o Matheus tá muito quieto na live, tira ele. O formulário foi muito profissional. Então. Elogios também são aceitos, tá, gente? Então, isso aí. Participem lá, vocês vão mandar o feedback e ainda vai participar do sorteio que vai ter amanhã na live de novidades da semana. Boa. Pessoal, obrigado demais. Nos vemos aqui nesse mesmo bate-canal às 9 da manhã, amanhã, né, Cris? Isso aí. Não que o Cris vai estar, mas é amanhã, né? Às 9 da manhã. Beleza. Mas pode estar também. Então, estão todos convidados. Pessoal, obrigado demais. Valeu, Cris. O Cris travou? Não. Não. Não.
Eu pensei que eu tinha travado também. Valeu. Anderson, valeu, cara. Obrigadão aí pelo material, por ter preparado com carinho, tá bom? Valeu. Maravilha, valeu, pessoal. Obrigado. Coração. Tchau, gente. Tchau. Falou, valeu. Não quer parar, Matheus. A live não quer sair do ar. Tenta.